A próxima batalha é da equipa da querida mentora Carolina dos Landes. Do lado direito vem o Miguel Reis. Está a correr tudo bem, ok? Do lado esquerdo, Catarina Amorim. E para fechar esta grande batalha, temos um aplauso para Rita Rocha. Que comece a batalha. Que foi feito de ti? Eras perfeita em mim. Será que foste tentar encontrar, que te foste libertar? Esperei tanto por ti e caiu um manto em mim. Será que te perdeste a caminhar, ou foi só para me castigar? Agora, será que te perdi? E agora, se terminar aqui, o que será de mim? Mas o mundo correu sem mim. Será que tu partiste para além mar, só para me abandonar? E agora, será que te perdi? Fiques para trás, meu bem. Não quero que te percas por aí. Nesta selva de betão é só confusão sem ti. Só me apetece beijar-vos a todos e raptar o Miguel. Parabéns! Obrigada. Fantásticos, completamente. Mesmo. Houve verdade, houve entrega, houve olhinhos fechados a sentir a música. Foi mesmo bonito. Foi bom ou não foi? Eu acho que foi. Eu também acho que sim. Mas gostaste, querida? Sim, muito. Foi mesmo bom, como estavas a pensar, ontem à noite dormiste mal, não é? Tiveste pesadelos? Não. Com os mentores gigantes. Papões, foi, Miguel? Viste o Fernando Daniel assim, enorme. Hã? Catarina? Não, não. Não? Não. Não. Do mesmo tamanhinho. Fernando? Tu estavas assim. Estava papão. O que é que achaste desta batalha? Só tenho
palmas para vos bater. Acho que tiveram. Obrigada. Acho que tiveram mesmo muito bem. É um tema difícil, muito sentido. E vocês, com 8, 11 e 14 anos, tiveram a altura, em vários sentidos, deste tema. Miguel, deste... não era para ti, a altura era... não era para ti. Acho que foi mesmo lindo aquilo que vocês fizeram, mas vou manter, lá está a minha coerência, desde o início escolheria a Ritinha. Muito obrigada. Oh Rita, tens aqui umas pessoas que te gramam, não é? É mesmo. Gramam-te um bocadinho, estas pessoas. Marisa, é mesmo uma equipa deliciosa, desculpa, não é? Deliciosa. Se não fosse o Covid, já estava já aí em cima. Olha, o que é que achaste? Achei muito bom. Miguel, ficas tão crescido. Tão crescido. Quando começas a cantar, cresces, sabes? Que és maior. Pareces mais velho, pá, aí com 14 ou 15. E aquilo que tu me passas é uma alegria muito grande estar aqui. É verdade? Sim. Muito grande mesmo? Sim. Humildade e uma vontade muito grande de te ouvir, porque tu ficas mais crescido quando cantas. E depois gostei muito de ouvir a Catarina. Catarina, tiveste alta atitude. Ficaste admirada, não. Catarina? Ficaste admirada que a Marisa gostou de te ouvir? Todos nós gostámos imenso de vos ouvir aos três. Oh, obrigada. Respeitaste muito a música. Obrigada. E eu acho que está muito orgulhosa daquilo que fizeste, mesmo. Hã? Catarina? Bora sim, lá. Sim. Acreditas ou não? Acredito. Ah. Tens mesmo que acreditar, senão ninguém vai acreditar em ti quando tu começares a cantar. Olha o Fernando Daniel. Olha o Fernando Daniel. Ninguém gosta de ouvir o Fernando Daniel, mas ele convence-nos. Mas todos ele convence toda a gente. O Fernando Daniel. Porque ele acredita nele. E a Rita? Rita, desde a prova cega ficámos todos doidos contigo. Foi aqui uma salganhada que não se aguentou, como tu bem te lembras. Obrigada. Olha, Rita, foca aqui. Olha, não, foca aqui nada. Deixa um mais calminho. Com licença. Eia! Olha. Não, eu fiz primeiro. Rita. Olha, espera. Mas mesmo assim, dos três, eu acho que ficava com a Rita hoje. Muito obrigada. Vocês chegaram incríveis. Está bem? Catarina. Está bem. Olá. Carlão. Bem, esta foi a batalha algodão doce, mesmo. Foi a batalha algodão doce, foi uma coisa por demais. E eu quando digo doce, não é só por vocês serem tão fofinhos como são, porque são fofinhos, mas se estivessem aí a cantar mal, de certeza que não estaria a dizer que foi a prova algodão doce. Porque vocês são fofitos, mas cantam de uma forma muito doce também. E, apá, obrigado por este momento. Eu fiquei genuinamente emocionado com aquilo que vocês fizeram. Isto foi tão equilibrado que eu vou ter que puxar a prova cega para o desempate. E a prova cega para o desempate, eu até disse à pessoa em casa que já tinha uma filha com o nome dela e que ela, se quisesse não ser minha filha, mas ser minha amiga, podia ser na boa, fazer já parte da minha, não é? Equipa, é Rita. Obrigada. Obrigada, Carlão. Agora vocês vão ouvir a vossa mentora. Foi bom trabalhar com a Carolina? Muito, mesmo. Sim, sim. Foi, Miguel? Foi. Foi. Olhem, eu o primeiro dia que fiz as provas cegas deste programa eram 5 da manhã e estava a olhar para o teto a pensar o que é que eu fiz à minha vida. Muito honestamente falando. Catarina, entregaste-te à canção. Mostraste uma projeção vocal que eu acho que nenhum de nós sabia que tu tinhas nas provas cegas, que me surpreendeu imenso. E estou super orgulhosa do que tu fizeste. Uma interpretação. Obrigada. Uma entrega, uma interpretação. Uma... Foi mesmo, mesmo bonito. Miguel, tu és o nosso concorrente mais novo. Eu disse-te nos ensaios, quando estavas nervoso, para sorrires. Porque és daquelas pessoas que, quando sorris, parece que se acende um interruptor e toda a gente quer sorrir contigo. És daquelas pessoas que nos faz acreditar que existem tantas coisas boas. Tu apareces e lembras-nos das coisas boas e da força que as coisas boas têm, que é sempre superior ao resto. E agradeço-te mesmo teres-me escolhido desde o primeiro dia. Rita, escolheste-me contra todas as probabilidades. Achei que nunca na vida irias ficar comigo, muito honestamente. Aquilo que fizeste hoje foi impressionante. Tens uma identidade muito própria
na forma como tu cantas, tens uma na tua dicção também, a tua expressão corporal é uma coisa que parece que a qualquer momento vais começar a chorar e é uma coisa que emociona qualquer um. E depois de ter falado muito, e peço-vos desculpa, mas é só porque eu quero que vocês saiam daqui orgulhosos, porque eu estou verdadeiramente orgulhosa de vocês. Eu vou escolher seguir com a Rita. Parabéns, Rita. Parabéns. Obrigada. Rita, pode dar uma cotovelada positiva na tua mentora. Parabéns. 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 Obrigada. Eu acho a Rita francamente surpreendente e para mim destacou-se e acho que se vai destacar ao longo da competição porque ela é muito especial. Sou muito feliz e vou dar o meu melhor nas próximas fases da Voice. Vou tentar nunca desiludir a Carolina. Eu tenho a certeza que ainda vos vou ver aqui, mesmo que não seja nesta caminhada, mas ainda há uma esperança. Ainda temos os mentores a carregar. Um aplauso forte, vão para o pé dos papás. Para a Catarina e para o Miguel, até já. Os pais estão à vossa espera. Catarina. Obrigada. Desculpa. Então, Carolina. Carolina. Então, miúda, queres ir lá dentro? Hã? Queres ir lá dentro? Para lá dentro um bocadinho só. Anda. Anda lá, eu sei. Eu é que já estou vacinada com isto. A Carolina cede à pressão das batalhas e abandona o seu lugar. Conseguirá a mentora recompor-se? Complicado. Temos pessoas que acabam trazendo coisas boas à nossa vida, acabamos por ganhar um carinho por essas pessoas e depois alguém vai ter que ficar pelo caminho. Oh. Sim, senhora. Grande prestação. Ouviste bem os conselhos? Está bem? Sim. Sim? Sim. Estamos agora em condições de saber se os mentores Fernando, Carlão e Marisa. E com uma grande vontade que a Carolina tem de ver os seus concorrentes continuar nesta caminhada, não é, Carolina? Não está a ser nada fácil veres partir os teus meninos e isto é difícil. Vamos saber então, a partir de agora, público, ajudem-me. 5 segundos.